Caga de rica, Amanda. Caga de rica. De rica, Amanda. De rica. Tá quebrando o pescoço, tá com teus colos. Lucas, olha como eles são os pestinhas. Olha pra isso, olha. O povo descobriu. Pega aí, olha pra isso, olha. O povo vindo da cidade, olha. Olha o povo andando, correndo. Cagou. Olha aqui do lado de cá. Eita. Deixa eu vir aqui, pega aí. Tudo bom, minha gente? Eita, eita, querido! Abraço, eita porra! Sem dedada! É sua filha, é? Eita, olhão azul da porra! Que lugar é esse? Japaratinga, é? Japaratinga, é? Beijo, gente!